absolutamente decepcionante de jornal esquerdista sobre os ministros de Lula. Salve patriotas, Ara Oliveira falando. Eu vou mostrar para vocês agora uma notícia que acabou de sair sobre o Lula e se vocês gostarem, deixe um like e compartilha. Agora vamos para as informações. Estadão sobre os ministros de Lula. Absolutamente decepcionante. Jornal cobra frente ampla prometida por petista. Publicado no sábado, dia 24, um editorial do jornal O Estado de São Paulo criticou o presidente eleito Lula do PT, em virtude da nova esplanada majoritariamente petista. É absolutamente decepcionante para o país verificar a atual composição dos ministérios que vai sendo delineada, disse o Estadão. Crítico do presidente Jair Bolsonaro, o jornal lamenta a escolha dos ministros de Lula, que confirma um governo radicalmente petista, justamente o contrário daquilo que foi repetidas vezes prometido. Durante a campanha eleitoral, Lula garantiu uma frente ampla, tomando as decisões do país. Pois é, galera, agora eu quero saber de você, a sua opinião. Vocês concordam com essa matéria do Estadão? O governo de Lula, os ministros, são uma decepção? Deixa nos comentários, siga o canal, compartilha esse vídeo pra geral. Um salve pra vocês e até a próxima!